Bom dia, boa tarde e boa noite. Olha, muitas pessoas estão mandando mensagens sobre os acontecimentos na África. E uma mensagem me chamou a atenção, aonde o velho vagabundo, o velho safado, o velho ladrão, o velho que rouba dízimo, né? Rouba dízimo para comprar banco. Eu queria chamar a sua atenção, você que é obreiro, você que é membro desta instituição, assim como também na instituição do fazendeiro, do Valdemígio Só Diabo, o fazendeiro, o apóstolo fazendeiro, o apóstolo o João Pé de Feijão, o apóstolo Pé de Feijão. Eu queria chamar a sua atenção para perguntar uma coisa para você. Não você que é mais antigo, você que é pastor, você que é obreiro. Quantas vezes, sabe qual foi a postagem que edicou sobre a África, sobre Angola, aonde ele tem uma mina de diamante que lhe rende presta atenção, bilhões de reais por ano, que lá é dólar e aqui no Brasil é real? Você é bobo, gente. Você, obreiro. Peraí, sim ou não? Você é inteligente, obreiro? Deixa eu perguntar uma coisa a você. Você, pastor, é bobo ou é inteligente? Pelo meu pensamento, você é uma pessoa inteligente. Você também, obreiro, assim como você, membro. Você não cansa de ver que o seu bispo, o seu líder, é um dos maiores mentirosos do mundo, assim como ele diz que ele é um dos mais ricos do mundo, ele é um dos mais mentirosos do mundo. Porque pergunto eu uma coisa, por que, em meio a esta pandemia, Edirma leva os pastores para o seu hospital particular para cuidar daqueles que eles chamam de companheiro de trabalho, de homens e mulheres de Deus, que ele chama de homens e mulheres de Deus? Por que ele não leva os obreiros que dão sangue, que dão a vida pela obra gratuitamente, né, como ele diz, voluntariamente? Por que ele não leva essas pessoas que estão morrendo para o hospital que é dele? Ele podia falar muito bem, falar assim: olha, você que é obreiro, vai dizer que é pastor, que paga o seu plano de saúde, você vai vir cá para o Muriá, nós vamos colocar leitos para ele atender, porque eu sou o homem mais rico do mundo. Eu sou o homem mais rico do mundo. É o homem mais rico do mundo. Sim. Se você somar tudo que ele tem em propriedade, em catedrais, em aviões, em televisões, em rádios, em banco, ele é o homem mais rico do mundo. É verdade. Agora pergunto eu para você. Sabe que ele sempre disse: pastor, você não é bobo. Quantas vezes ele botou uma postagem lá assim, ó: somos todos cristãos, somos todos irmãos de todas as igrejas. Mas quantas das vezes, olha só a pilantragem do ele, quantas das vezes ele já cansou de fazer reunião de bispo, e até pastor, e até obreiro, e dizer que as outras denominações são derrotadas? Quantas vezes ele já disse que aquela cantora lá, aquela mulher que recebeu o Espírito Santo, rolou no chão, ele disse que era demônio, que ele disse que não tinha Espírito Santo, que essas igrejas que recebem o poder são igrejas de caídos, são igrejas enganadas pelo demônio. Mas agora, que ele precisa da ajuda das pessoas, que ele precisa da ajuda para retomar a boca de fumo dele lá em Angola, para retomar, né, a Casa da Moeda dele em Angola, que ele transformou a igreja lá em Casa da Moeda. Ele tem falado que todas as pessoas todas as denominações são irmãs. Esse é um vagabundo. Você é um velho mentiroso. Você é canalha. Você é canalha ao extremo. Patrocinando lá no Rio de Janeiro a marcha do golpe, Você patrocinando, mas fique sabendo que você já foi denunciado no Ministério Público Federal. Sim, eu quero que você mande me matar. Não adianta ficar mandando ameaça no meu telefone, até porque eu troco o telefone todo mês. Não adianta mandar ameaça, não adianta mandar recadinho, mensagem na DM, dizendo que vão me matar, que vão me dar um tiro, que estão na minha espreita, que estão na minha cola, que já sabem onde eu moro, que sabem que eu faço caminhada de noite. Eu faço caminhada de noite, faço porque não tenho medo, porque eu, assim como
muitos pastores e membros e bispos acreditam num Deus vivo, que sabe que esse demônio que você tem não pode me tocar. O seu demônio, o seu demônio, o seu demônio, o seu principado das trevas não pode me tocar. Não pode me tocar. Não pode. Você sabe disso. Você sabe, no seu plano da Goétia, dos 72 que trabalham com você, que quem é totalmente luz você não toca. Quem é de sincero coração você não toca. E não adianta você ameaçar o trabalho que nós temos feito com todos os advogados, porque nós temos pessoas grandes envolvidas também. Não pensa você que só eu que estou nesse projeto. Não pensa você que só eu que estou nesse projeto, até porque se fosse só eu não conseguiria. Não pense que só eu. Para você foi denunciado no Ministério Público Federal e no Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro. E a matéria com a foto do carro de som da sua igreja vai sair em todos os sites possíveis, fortes, assim como Folha, como UOL, Globo, lá o que mais for. Você não pensa que tem nenhum otário aqui não, não pensa que não tem nenhum babaca, algum trouxa aqui, porque não tem não. Não tem nenhum otário aqui não, Didi, não tem nenhum otário. Aqui tem uma pessoa que conhece você antes suas artimanhas, né? Eu sei dos seus segredos antes de você pensar em ter a boca de fumo que você tem, chamada de eu sei cada passo, cada pensamento seu eu conheço. Cada pensamento. Fato esse que o nosso grupo de advogados já tem mais de 500 processos movidos contra igrejas. Então você acha que eu sou algum otário qualquer? Você acha que eu sou algum babaquinho, algum pela-saco, algum pastorzinho, algum bispozinho seu, qualquer? Você acha que eu sou algum regionalzinho, algum estadual escravo seu? Você acha que eu fui algum capacho, que eu sou algum capacho seu? Você acha isso? Que eu dependia ou que eu dependo de você? Que eu sou algum trouxa? Algum otário que você conhece? Você acha que eu sou algum bobo que trabalha junto com você? Você acha que eu sou algum pastor seu, sem visão? Você acha que eu sou algum estadual seu, algum bispo seu, escravo? Porque muitos não são seus escravos e estão saindo. E outros continuam aí. Outros continuam aí, sendo seu escravo, sendo seu capacho, agora da sua família, aceitando a humilhação da sua família. Você acha isso? Fato que eu repito a falar. Fato que eu repito a falar. São mais de 500 processos. Mais de 500. E prepare-se. Prepare-se que vai sair em tudo que é mídia. O carro de som da sua igreja. Prepare-se, porque vai sair. O carro de som da sua igreja. Prepare-se que vai sair. O carro de som da sua igreja apoiando a marcha do golpe. Você não pede por esperar, alguém vai ter que responder por isso. E se você quer me matar, seja você, GG Truque, seja você, Valdemígio, seja você, o Soares eu não vou falar que ele não é dessa laia de fazer isso. É o pilantra, mas isso aí ele não faz. E essa outra galera, Trovoaldo, se vocês acham, vocês não sabem o que vocês estão se metendo. Vocês não sabem com quem vocês estão se metendo. Vocês não sabem. Você pensa, você sabe quantos advogados tem trabalhando com a gente? Você sabe quantos advogados tem trabalhando com a gente? Você sabe quantos? São mais de 60. Mais de 60 advogados trabalhando. Você não pensa que tem algum otário aqui que não tem não, pai. Você sabe quantas pessoas nos apoiam de vários poderes? São vários. Vários. Eu tenho um deputado comigo. Eu tenho um deputado junto comigo. Fala comigo todo santo dia. Tá? Então você não pensa que tem algum otário. Tem vereador, tem deputado estadual, tem deputado federal. Não pensa que tem um otário aqui não. Não entra nessa de me assar não. Você tem até gente que mandou. Tem até gente que mandou. Eu não vou nem falar. Mas não pensa não, cara. Porque você que me ameaçou. Tem um otário aí que veio falar comigo. Tem um otário aí, otário. Você é otário, cara. Você nem pastor nunca foi. Você é um Zé Bunda, nem pastor tu foi, cara. Você está pagando de patrão e nem pastor você foi de igreja. Você era derrotado, você era auxiliar. E você está pagando de pastor. Preste atenção. Eu já fulminei o seu caminho.
Eu já pulverizei a sua igreja, já pulverizei você. Você já está pulverizado, sua segurança está pulverizada. Você não sabe o que eu fiz. Você não sabe o que eu fiz. Você não sabe. Eu não gosto de falar para não dar carta pro inimigo, não é isso? Mas no seu caso eu vou falar porque você é muito abusado. Você é muito abusado. Você querer me afrontar, você quer afrontar a mim. Você quer me afrontar. Você, pô, você um bunda seca, orelha seca. Você um pé rapado, quer me afrontar. Você quer me afrontar, cara. Cara, se você mais uma vez, eu tô falando pra você, sabe o que eu tô falando? Você metido a querer ser pastor. Tá com uma boquinha de fumo pequenininha aí, uma igrejinha, uma boquinha aí, tá achando que é malandro. Se você pensar em mandar ameaça pra mim de novo, eu vou fazer um negócio pra tu, que tu vai parar na cadeia, malandro. Se eu vou comer teu rabo lá na cadeia. Então, fica na moral, que o bagulho aqui é punk, é coisa pesada. Aqui é de Valdemir pra cima. Não vem tu, um Zé Buceta querendo entrar no meu caminho, não, que eu vou te esfolar todinho, tô te falando. Não entra não comigo não, fica na tua boca de fumo aí quietinho, na tua igrejinha, na tua birosquinha aí, na moral. Não vem pra de brigar de gente grande não, que tu vai ser exterminado. O papo aqui é reto, o bagulho é louco, tô te falando. Tô te falando, não entra nessa não, hein. Já é a segunda vez que eu mando pra tu, moral, fica piano, que o bagulho aqui é louco, tô te falando. Tô só o papo retão pra você mesmo. Pensa que você tem segurança, merda de praça aí, que vai se atrasar você. Tô te falando, vai se atrasar, mano. Vou atrasar vocês, tô te falando, hein. Eu já tô, o papo tá dado. O recado é um só. Não vou ficar me estressando de mandar recado. Certo? A próxima. Eu vou fechar a tua igreja, cara. Pronto, eu decidi isso aí. Vou fechar a tua igreja. E outra, vou botar o teu segurança na cadeia. Pronto, só pra dar o reto. Aqui é o reto. Vou dar logo o reto, logo, pra tu ficar na moral. Certo? Que aqui o papo é violento. Não brinca porque você não pode, beleza? Então fica suave que meu papo aqui, minha parada aqui é com o Marcília, com o Soares, mais ou menos com o GG Truque, que a boca dele também tá ruim. Vou acabar de fulminar logo. Agora você fica no piano, que você é cobra pequena. Não entra, entendeu? Não vem brincar com o picão não, piquinha, que vai se atrasar. Quem tem cu não faz trato com pica. Esse é o recado. Se liga no recado. Quem tem cu não faz trato com pica. Beleza? Então, não se atrasa no meu caminho, que eu não vou atrasar no teu. Já o papo reto para ficar ligeiro. Então, voltando a falar. O Marcelo, ele gosta disso. Quando ele sente apuro, ele é vagabundo, aí ele diz que é um índia, que ele tem amizade, que ele é isso, que ele é aquilo outro, que ele fecha, que é da paz. Mentira, pessoal. Você que é de outra igreja, não cai nessa farsa, não cai nessa enganação, não cai nesse engodo. O velho é bandido. O velho botou 7.000 pessoas na Angola para brigar contra o governo, contra a polícia, contra o Estado, para defender os interesses dele. Se ele quer a igreja, deixa eu te perguntar uma coisa, vamos lá para matar agora, finalizar. Você é obreiro, não é? Sim ou não? Sim. Você é pastor? Sim ou não? Sim. Você é bispo? Sim ou não que me assiste? Sim. Eu te pergunto, você crê em Deus? Sim ou não? Você vai dizer para mim que sim. Correto? Correto. Você obreiro crê em Deus. O seu bispo, ele crê em Deus? Não sei. Responda você. Ele crê? Ah, crê. Quando uma fala para você, deixa eu fazer agora para matar a charada. Quando fala para você, você que tem um problema, você tem um filho com câncer, um filho com AIDS, um filho viciado, uma causa na justiça, uma injustiça, o que ele fala para você? Hein? Hein? Ele diz assim, confia em Deus. Hã? Se lança no altar, faz o teu sacrifício. Na fogueira você vai ser abençoado. Sim ou não? É assim que ele fala, não é? Agora, quero perguntar uma coisa de você. Por que, quando o problema é com ele, quando ele fica doente, ele não faz a fogueira ser um hospital? Por que quando ele supostamente perdeu a mina de diamantes que ele tem em Angola e perdeu a igreja, por que ele foi buscar ajuda com o presidente? Por que ele foi buscar ajuda na ONU? Por que ele contratou um dos maiores e mais caros escritórios de São Paulo para brigar, para retomar a igreja em Angola?
Por que o maçom faz fogueira cedo? Para poder Deus te dar a sua igreja de volta. A fogueira é um engano, minha gente. A fogueira faça, umas faça. Sim ou não? Aí você fala, caramba, profeta. Profeta nervosão. Eu concordei com você pela primeira vez. É verdade, o bispo mentiroso. Porque quando é comigo ele manda eu sacrificar. Por que ele não vende o avião dele e dá no altar de Deus? Por que ele não vende o avião dele, a televisão dele, o banco do bispo Juju, da herança, né? E dá no altar de Deus? Ei, minha gente, é tudo uma farsa. É tudo uma mentira. Você concorda comigo? Deixe seu comentário, comenta aí. Eu quero falar com você, eu quero comentar, eu respondo. Eu que respondo no comentário, na maioria das vezes. Então, a farsa da fogueira está aí à mostra. Se fosse verdade, eu não contratava advogado, não ia falar com o presidente, não ia na ONU, não ia mandar o povo sair na porrada lá em Angola, tá bom? É uma farsa. A fogueira é uma farsa. E para você que é pastor, para você que supostamente faz a obra de Deus, eu tenho uma mensagem para deixar para você. Eu queria nesse vídeo, eu queria mostrar uma coisa para você. Você sabe quantos pastores estão saindo, obreiros, jovens, evangelistas, pessoas que doaram, você que doou muita coisa na fogueira, você que tem comprovante de doação, olha aqui essa matéria. Olha essa matéria. Desempregada, olha aqui. Desempregada, doa rescisão. Olha aqui. Desempregada, doa rescisão. A igreja é obrigada, é obrigada na justiça, né? É aqui, assim. Meu Deus. Tá, agora você acha a matéria? É interessante aqui embaixo, tá bom. Tá aqui, desempregada, doa rescisão. O que, peraí? E ganha na igreja, ganha na justiça o direito do dinheiro de volta. O quarto juizado especial de Vitória, né, no Espírito Santo, decidiu que a igreja tem que devolver R$ 13.790 e ainda pagar R$ 3.000 de indenização para esta mulher, uma mulher de 34 anos. Então você vê que até a justiça reconhece que as doações são desse jeito de tomar dinheiro das pessoas, são enganação, porque não funciona. Então você que sentiu que você foi lesado, você que sentiu que você foi enganado, eu quero deixar o telefone 061 9902 2379 9902 2379, 061 9902 2379. Para você que fez doações, doou carro, doou casa, doou cartão, doou cheque, doou dinheiro, você pedir de volta aquilo que você doou. Você vai ligar, vai mandar mensagem para esse telefone e falar, o profeta nervosão mandou eu falar, pediu para me mandar mensagem para esse telefone, e aí eu vou pedir de volta aquilo que eu estou precisando. Nós estamos vivendo essa pandemia, vivendo essa guerra, muita gente desempregada que tem dinheiro para receber. Imagina, você tem um prêmio da loteria e não vai pegar. Você não paga nada, só quando ganhar. Aquilo que o advogado conseguir conquistar para você, você vai pagar uma porcentagem para ele que é pela lei. Existe a lei, a justiça determina o pagamento. Aí aquilo que você ganhar, o advogado cobra de você no final. Se você ganhar 100 mil de volta, você paga lá para ele os honorários. Então, nesse telefone 061 9902 2379, você vai pedir a devolução daquilo que você deu e não recebeu nada em troca. Você só teve prejuízo. Igual essa mulher. A vida dela estava ruim, ficou pior. Porque tudo é uma farsa. Se fosse verdade, o próprio Masparé da Fogueira Santa, para pegar a igreja dele em Angola. Cadê o Deus que ele serve que não funciona? Cadê a fé que ele prega que não funciona? Se ele está perdendo tudo. Por que a televisão dele não vai para frente? Então essa é a pergunta que eu vou deixar para você nesse vídeo, tá? Nós voltamos num próximo vídeo e até em breve.